O clima nos últimos meses não colaborou muito com a produção de soja no país. E para algumas empresas de consultoria, as perdas nas lavouras podem chegar até 11,5%. Em Mato Grosso do Sul, a região sul do estado teve as plantações afetadas pelas altas temperaturas e chuvas irregulares que vêm ocorrendo desde meados de dezembro, o que influenciou nos prejuízos. A certeza que a gente tem já é que a gente não vai mais conseguir alcançar o recorde de produção do ano passado, 119 milhões de toneladas. A gente começou o ano com uma expectativa, na verdade a gente fechou o ano, quando a gente estava lá em novembro, com uma expectativa ainda muito alta em termos de produção, de produzir algo em torno de 123, 120, até 124 milhões. Porém, hoje a gente sabe que isso não é mais possível e isso ocorre devido a intempéries climáticas, né? Nós tivemos um novembro muito chuvoso em algumas regiões, como é o estado do Mato Grosso, que a alta nebulosidade acabou prejudicando principalmente no enchimento do grão. A gente teve um mês de dezembro muito seco e também quente demais, temperaturas extremas que acabaram também prejudicando algumas regiões. E a gente tem algumas regiões com perdas maiores que as outras, que é o caso do Mato Grosso do Sul. O sul do Mato Grosso do Sul é uma das regiões esse ano mais afetadas por conta da seca, e a gente vê aí perdas acima de 10% sem sombra de dúvidas. Mato Grosso do Sul tinha potencial de colher algo em torno de 10 milhões de toneladas e não vai mais chegar nem perto disso daí. A expedição técnica vai percorrer mais de 100 mil quilômetros este ano. As áreas avaliadas pelos técnicos correspondem a 95% de soja e 72% de milho. De acordo com a previsão do pré-rali da safra brasileira de soja deste ano, ela pode chegar até 117 milhões de toneladas. Nesta 16ª edição do Rally da Safra, são 12 equipes em campo, das quais 9 avaliam as lavouras de soja precoce até março. Outras 3 irão a campo entre maio e junho para verificar as áreas de milho segunda safra. O levantamento vai acontecer nos 14 principais estados produtores de grãos, sendo Mato Grosso, Paraná, Mato Grosso do Sul, Goiás, Minas Gerais, São Paulo, Santa Catarina, Rio Grande do Sul, Bahia, Maranhão, Piauí, Tocantins, Rondônia e Pará. O Rally ele vai a campo justamente para conseguir identificar essas diferenças em termos de regiões, porque esse é um ano que o clima foi muito irregular. Então a gente viu muitas vezes que um produtor estava colhendo bem e outro produtor que está a 10, 15 quilômetros, em função de uma diferença de época de plantio e até mesmo de clima, estava colhendo já de uma forma satisfatória. E isso traz um desafio muito grande para o Rally da Safra, que é conseguir estimar a safra brasileira, levando em consideração são essas nuances, né, que acontecem em termos regionais. O produtor, de fato, tem feito um trabalho sensacional a campo, investindo em tecnologia, investindo em perfil de solo, em cobertura, que são todas técnicas que ajudam a minimizar as perdas em momentos de clima adverso, como que é o que está correndo agora. Mas contra o clima a gente tem pouco o que fazer, a gente depende dele e a gente segue de acordo com o que vem acontecendo.